Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje estamos aqui novamente no CSGO.net pra mostrar pra vocês uma alteração que teve na minha caixa. Bom, estou aqui hoje com 770 dólares e 700 bonus points pra gente fazer muita loucura. E basicamente a minha caixa foi aumentado o preço dela. Ela de 4 dólares e pouquinho, eu preferi aumentá-la pra 18 dólares. Por quê? Mano, a minha caixa tava vindo muito skin com valor muito baixo e na maioria das vezes não tava dando muito profit. Até tava dando algumas vezes, mas a maioria das vezes não. Então agora minha caixa tá custando 18 dólares. Na verdade, depende da semana, né? Essa semana agora tá dando 25% de bônus, né? Tem semana que vai variar o preço, porque tem semana, na verdade não é bônus, é desconto. Então, tipo, tem semana que dá mais desconto que os semana. Então, tipo, essa semana tá dando 25, semana que vem pode dar 30, na outra semana 40, na outra 50. Então depende do desconto semanal. E a minha caixa foi pra 18 dólares, dependendo do desconto pode baixar um pouco, dependendo do desconto pode aumentar um pouco. Mas, mano, basicamente o gringo aumentou muito a chance de vir esses itens. Inclusive, eu já abri algumas caixas aqui com a galera da live, que eu estou em live, twitch.tv/saulo, pra quem não segue. E, mano, nas últimas 10 aberturas que eu fiz, ó, veio uma Shadow Daggers Doppler e uma M4A1S Print String. Então, mano, em 10 aberturas veio duas skins simplesmente sensacionais que deram muito profit. Aí eu falei, mano, eu tenho que gravar esse vídeo abrindo isso, mano. Porque se eu não abrir essas caixas aqui, né, pelo amor de Deus, eu tenho que mostrar pra vocês que o bagulho tá top. Então, rapaziada, se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 50% de bônus no seu depósito. Além disso, além dos 50% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de fevereiro, que vai ser sorteado no dia 1º de março, é de uma M9 Bayonetta Lore de R$3.300. Inclusive, dia 1º de março, aniversário do Saulinho. Vocês querem uma live especial? Uma live especial de aniversário, onde não vai ser eu que vou ganhar o presente, vai ser vocês. Sei lá, umas 5 caixas de faca no meu aniversário. Quem quer? Quem quer? Então corre, twitch.tv/saulo no dia 1º de março. Eu tô pensando em fazer uma live especial de aniversário e durante essa live sortear pra vocês 5 caixas de faca, que é a caixa que só pode vir faca e custa 160 dólares. E aí, Saulinho, quanto que eu preciso depositar pra abrir uma caixa sua no CSGO.net? Bom, a minha caixa tá custando essa semana 18 dólares e 76 centavos. Porém, você utilizando o cupom SAULO, eita, o cupom SAULO, você ganha 50% de bônus. Então vamos fazer um cálculo básico. 18,76 menos 33,3%, que é para dar os 50% de bônus. Então, se você depositar 12 dólares e 51 centavos, já vai dar o dinheiro pra você abrir a caixa do Saulinho. Então, mano, vale bastante a pena, porque, ó, vamos ver se eu abrisse uma vez só, vamos ver se seria profit ou prejuízo. Pum! Um pouquinho de prejuízo. De novo, pum! Profitaço! Mano, imagina só! Você abre uma caixa, vem uma SSG de 27 dólares. Tô falando, irmão. Aí que tá, uma dica minha pra você. Aconteceu isso. Você abriu, ganhou essa SSG Dragonfire de 27 dólares. Pega ela pra você. Pelo amor de Deus, não venda. Porque, mano, a minha namorada, ela depositou esses dias no CSGO.net. Ela profitou muito. Tipo, eu acho que ela depositou 30 dólares e profitou 100 dólares. Só que ela foi vendendo e abrindo mais. Aí perdeu tudo. Aí eu falei pra ela, amor do céu, você devia ter tirado pra você o que você ganhou dela. Ai, mas eu queria outras skins. Não é assim? Retira isso daqui e depois troca pela skin que você quer. Não vai nessa de ficar vendendo e abrindo mais caixa, não. Porque não dá certo. Tô dando uma call god pra vocês porque eu gosto de vocês, pô. Então, vamos, rapaziada. Ah, deixa eu dar o famoso salve pra rapaziada da Twitch, né? Manos, estou em live há 27 minutos. Já tem 400 pessoas aí na live. Salve, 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 salve. E, manos, hoje irei sortear uma caixa de faca pra rapaziada. Eu abri a live às 22 horas e às 23 horas eu vou sortear uma caixa de faca. Ou seja, daqui a alguns minutinhos. Mano do céu, e eu tô pensando em agora nesse vídeo em dar 10 caixas minha pra galera. Vocês querem, clã? Vamos! Fazer assim, eu vou abrir as minhas caixas aqui. Vou abrir o meu saldo aqui. E no final eu vou depositar 10 caixas. Mano, a gente vai entrar na conta do inscrito e fazer isso aqui, ó. Pum! As 10 skins que vierem na minha caixa, na conta do inscrito, ele vai ter de profit. Vamos ver. Nossa, imagina se fosse na conta do inscrito isso, irmão! Olha isso aqui, 23. 200! Mano do céu! Mano, a minha caixa tá boa demais, papita. Agora sim.
$355. Save! Ó, ainda temos $610. Vamos fazer o seguinte, eu vou abrir 5 do Fallen, que hoje não estou jogando pela Team Liquid. Tá louco, Fallenzão e os companheiros de Team Liquid estão destruindo. Ó, Fallenzão, nossa senhora, Fallen. Meu santo Deus, né? Não precisava de uma agressividade tão grande assim, não. Ui! Fallenzão não deu muito bom, não. Agora vamos abrir tudo que der pra abrir na minha caixa. A gente vende o que não for profit e fica com profit. Show? A gente vende o que não for profit e fica com profit. Ó, agora veio uma Aquamarine, uma USP e uma Alp. A Aquamarine é profit, essas daqui não são profits. Vamos torcer pra Alp. Boa demais, irmão. Alp, $67, safe. Vamos lá, vamos abrir mais 10 de Saulindro. Bora. Tá vendo que a cada 10 caixas, pelo menos uma ou duas vem muito boas, tá ligado? Ó, agora, no caso, veio a Alp Headline e a SSG, que eu acho que pagam sim. Ó, a Alp paga tranquilamente. Não paga, não paga, não paga, não paga, não paga e também não paga. Agora não foi muito boa, não. Essa abertura aqui dessas 10 não foi muito boa, não. Agora vamos mais 10. Bora. Ó, a K-Neon é boa pra caramba, a Alp Boom também. 40, profit. Essa USP foi profit também. A Boom foi profit. Safe até. Vou vender essas duas aqui, porque foi um profit muito nada a ver das duas. Vamos lá, mais 10 do Saulindro. Mano, a minha caixa melhorou 1000 vezes. Sério, eu falei pro Gringo, minha caixa não tá legal. Vamos regular aí. Nossa, mano. Mano, a Eagle e a M4. 80. $500! Mano do céu! Mano, ganhei a Desert Eagle Print Stream. Muito provavelmente Factory New Stat Track. Exatamente. Factory New Stat Track. Mano, é a Eagle mais linda do jogo, na minha opinião. Mano, que top! Que top, irmão! Cê é louco! Ganhei a Eagle mais linda, simplesmente a Eagle mais linda, irmão. A mais linda, mais linda, mais linda, sem chance. Cê é louco, pera aí, vamos, vou ficar com ela, é claro, eu vou ficar com elas. Vamos lá, últimas 10 provavelmente. Cê é louco. Mano, eu vou depositar na conta dos inscritos, eu vou abrir 10 vezes na conta de um inscrito, mano. Mano, de novo uma Alp. Mano do céu, quanto dó. Não veio tão bom assim. Tá, não tem importância. Mano, imagina se vem a sair na conta do inscrito, irmão. O inscrito ia ficar muito feliz. Muito, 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 muito feliz. Vamos lá, mais 3 do Paulinho. Bora. Mais uma M4. Mano, mano, a minha caixa tá top. Não tem como. O que vocês acharam da minha caixa aqui no chat? O que vocês acharam da minha caixa nova? Ela tá um pouco mais cara, mas, mano, a chance de profit nela subiu muito, irmão. Subiu muito, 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 muito. Cê é louco. Então, no final das contas, se vendermos tudo, temos $1.221. Mano, a gente tava com $700. Os bônus points eu nem vou considerar, porque a gente abriu na caixa do Fallen lá e o Fallen só nos deu porcaria. A gente começou com $700. Isso porque eu vendi a faca e a M4 que eu tinha ganho anteriormente. Essa faca Shadow Daggers e essa M4. Mano do céu. E, manos, vamos fazer o seguinte, então. Eu vou sortear 10 caixinhas minhas pra galera. Pra abrir 10 caixas, eu vou precisar 187,60 menos 33,3%. Eu vou ter que depositar $126 na conta de algum inscrito. Então eu vou depositar agora utilizando, claro, o cupom SAULLO. S-A-U-L-L-O. Bora que bora. Vamos lá, vamos depositar. Galera, finalizado o sorteio, vamos ver quem vai ser o grande vencedor de 10 caixas SAULLO. Ai, papo. Pito! Vamos ver, tem que estar na live, tem que estar na live. Manuel Júnior! Vamos ver se ele tá aí na live. Vamos ver qual que é o arroba dele na Twitch. Vamos ver se ele tá aí na live. MJ12. Ele é sub. Nem fudendo, ele tá aí, ele tá na live. Ele tá na live, boa. Manda Steam, senha e Steam guarde. Galera, deixa eu depositar aqui na conta do Manuel.
Bora. Aí, rapaziada, se liga aqui, ó. Ó, uma coisinha. Mano, mais do que merecido ele vencer esse sorteio. Olha aqui, já depositou com o cupom SAULO 92 dólares, já depositou 26 dólares, já depositou 15 dólares, já depositou 120 dólares. Mano, mais do que merecido, obrigado por fortalecer o Saulão. E agora eu vou depositar na sua conta 126 dólares. Vamos depositar aqui então? É 126 que a gente precisa depositar, né? 26 dólares, utilizando o cupom Saulo. Aí depois eu deposito os outros 100, porque o meu cartão de crédito só passa de até 100 dólares. Então eu vou depositar 26 e depois mais 100. Vamos que vamos. E galera, tem um desafio aí para as pessoas que quiserem depositar no csgo.net. Abra uma caixa Saulo, utilizando o cupom Saulo na hora de depositar, né? E manda no meu Instagram, filma no Stories e me marca pra eu ver os profits da galera e compartilhar nos meus Stories também. Aí, rapaziada, novamente, já aceitei aqui no celular. Então, bora retornar para o site, 189 dólares. E vamos que vamos, galera. Como quem não quer nada. Foi-se. 10 caixas do Saulinho na conta do inscrito. Torce pra dar bom, pelo amor de Deus, porque na minha conta deu bom demais. Vamos. Ó! Oh! Veio ao pneu nó. Puta que paro. Tá, não foi ruim. Se você for pensar ao pé da letra, não foi ruim não. Por quê? Porque a gente depositou 125 dólares. A gente depositou 126 dólares, na verdade. E pegou 108. Foi meio F. Foi meio F, confesso. Mas vou pegar pra ele a opinião na hora. Vou pegar... Olha a USP, irmão! 46 dólares, safe. Ih, não dá... Não, pera. Ih, não deu essa OP aqui. Vamos pegar essa OP Containment Breach. Não tem importância. É tão bonita quanto. Sem problemas. É linda pra caramba. Pegar a P250 Zimove. Vamos pegar também a USP... Mais uma USP Cortex aqui, pegar essa UMP e a gente vai ver lá na Steam quanto que deu todas essas skins, pra ver se foi profit ou se foi prejuízo. Ainda não dá pra saber se foi profit ou prejuízo. A gente tem que ver lá dentro da Valve, dentro do mercado da Steam, pra ver quanto que cada uma vale certinho pra tirar a prova real. Mano, se a gente vender aqui, dá pra abrir mais uma vez a minha caixa, hein? Se a gente vender essas skins que sobrou, mano, eu acho que eu vou vender. Eu vou arriscar, irmão. Vem, Saulinho, não vai me decepcionar. Foi. Bora! Bora! Boa, caralho! Boa, quantos? Mais 27 doll! Boa, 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 boa! Vamos solicitar a OP Neonora agora! Boa, abriu! Na hora que eu abri uma deu bom, agora eu abri 10 deu ruim! Que é isso? Pelo amor de Deus! E olha, mano, ele já fez upgrade pra luvinha! Cê é louco, boa demais! Vamos entrar aqui na Steam dele agora? Entrar na Steam não, né? Vamos entrar na conta dele aqui e aceitar tudo que a gente ganhou. Mano, a USP veio Stat Track nova de fábrica, essa USP é linda! Eu gosto bastante da USP Cortex, sem bem sincero. Vamos lá, aceitei. Ó, veio a P250 também, que é bem bonita. Vamos esperar, agora tá faltando chegar a Alp Neonor e a Alp Containment Breach. Dá pra gente abrir uma do Olof. Uma do Olof, a caixinha do Olof não é ruim não. Bora. Uma AUG até que ok, né? Uma AUG Chameleon de 5 dólares. Ok, ok. Vamos tentar um aprimoramento de 2 doll para uma skin de 5? Um agente especial AVA. 43%. Safe. Safe. Conseguimos mais 10 dólares, irmão. 10 dólares, querendo ou não, já é 50 e poucos reais. Ok, ok, ok. E a agente especial AVA não deu. Vamos lá. Aprimoramento. Vamos tentar jogar ela para alguma outra coisa aqui agora, então. Vamos tentar jogar a agente especial AVA. Ah... É o agente que eu uso, irmão. Ele é muito louco. Fé. Deu bom, caralho. Deu bom. Mano, esse agente aqui é muito louco. Eu acho ele muito foda. Eu acho ele muito mais louco, inclusive, que a gente Ava, sendo bem sincero. Mano, deixa eu recarregar aqui. Já chegou a Alp. Veterana de guerra, infelizmente. Mas vale uma grana. Ela é bonita dentro do jogo, sem dúvida nenhuma. Mano, eu acho que foi um profit até que bom, viu? As 10 caixas minhas acabaram que não deu tão bom assim. Na primeira, né? Mas depois a gente abriu a minha caixa de novo, veio outra Alp Neonora. Aí já começou a ir melhorando, tá ligado? A opinião Honor chegou aqui também. Quando ele for trocar essas skins aqui, vai dar pra ele trocar pra uma faca aí bem tranquilamente. Uma faca top ainda. Aceitei aqui também a AUG Chameleon. E agora só falta eu dar o F5 e aceitar o agente.
Aí chegou. Mano, a gente muito louco, hein? Mano, eu acho que foi profitaço. Sendo bem sincero, eu acho que foi tipo muito profit mesmo. Então, galera, estamos aqui no inventário do MJ12, que foi o que ganhou o sorteio. A USPzinha é 251,75, mais a UMP 67,29. Isso é louco, UMP cara. A P350, 17,36. A ALP, 148,83. A outra ALP, 151,80. A AUG, 24,73. E o agente, 44,90. R$706. US$131. Então, mesmo a abertura de 10 caixas do salão dando ruim, ainda profitamos, porque depositamos US$126. Safe. Se tivesse dado bom a abertura de 10 caixas minha, teria sido melhor ainda. Mas de qualquer forma, a gente depositou aí US$126 e retiramos US$131 na conta do inscrito. Provando então que a minha caixa está boa. Eu gostei demais. Então, rapaziada, lembrando, se você for depositar no csgo.net, utilize o cupom promocional SAULO para garantir 50% de bônus na hora do depósito. Então, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão no SAULO para todos vocês e fui! Tamo junto, mens! Ó, rapaziada, vamos fazer o cálculo. O vencedor da caixa de faca, a conta dele tá em rublos. A gente tem que depositar 8 mil rublos, mais ou menos. Vamos lá, vamos depositar utilizando o cupom SAULO. Aí, clã, foi depositado. Vamos abrir aqui a caixa de faca e foi. Caixa de faca aberta na conta do inscrito. Parabéns, meu querido. Foi-se. Flip da massa, eu acho que é profit, irmão. Eu acho que é profit, é mais de US$100. Eu tô meio bugado, mano. A gente depositou 8 mil. Tá safe. Profitamos. A gente depositou 8 mil e ganhamos 9.570. Safe. É que eu tô bugado quanto que isso vale em dólar, tá ligado? US$130, safe. A gente depositou, eu acho que 8 mil. A gente depositou US$108 e levou 130. Safe. Provavelmente essa faca vale mais do que 130, clã. Pouco usada veio a faquinha. Topster. R$788. US$146, irmão. A gente depositou 108. Tivemos um profit de mais ou menos US$40. Mano, tamo junto aí, Luigi. Tá vendo? Qual é a vantagem de utilizar o cupom SAULO? É essa, irmão. Utilizando o cupom SAULO, você tem 50% de bônus. Ou seja, você não precisa depositar o valor inteiro da caixa. Você pode depositar 33% a menos, que você consegue abrir a caixa de qualquer jeito. Agora, no caso, a gente abriu uma caixa de faca e veio um profit bem nice. Parabéns, Luigi. Tamo junto.